começando o Antenados, perguntas e respostas de sexta. No dia de hoje a gente debate sobre tudo que bombou durante a semana. E você tem alguma dúvida também sobre as notícias, sobre a vida cristã, sobre esporte, sobre família, sobre política? Esse é o dia que a gente debate, fala sobre tudo que bombou durante a semana na internet, nas redes sociais, nos jornais, nos tabloides do Brasil inteiro. Para debater um pouco sobre esses assuntos da semana, recebo ele que é pastor da Igreja Batista Memorial em Costa Barros. Ele também é mestre em teologia e escritor. Pastor Douglas Xavier, pastor, bem-vindo ao Antenados. Eu agradeço pelo convite, eu estava algum tempo sem vir aqui, sentindo falta, mas acompanhando de longe, percebendo que Deus tem enviado pessoas ótimas para debater esse tema. Eu já estou esperando alguma coisa forte por aí, já fui avisado, até pensei em tomar um remédio antes de sair de casa, mas não tomei, mas deixei o pessoal lá de plantão orando por mim, que o Senhor me cubra, me proteja tá e me dê a sabedoria para que eu possa ajudar nesse momento aí, que vamos encarar essa pedreira aí. Os irmãos, quando estiverem aí nos ouvindo, fiquem em espírito de oração, tá, irmão? A gente não para de se surpreender com as coisas que aparecem para a gente debater aqui no Antenados. Eu também recebo ele, que é pastor da Igreja Evangélica Ministério Internacional do Avivamento, meu amigo Everson Rodrigues. Bem-vindo ao Antenados. Amém, André. Amém, os pastores. Deus abençoe cada um. Para mim é sempre um prazer estar aqui, né? E hoje, notícias da semana, meu amigo, Jesus. Tenso, mas vamos que vamos, em nome de Jesus. Bem-vindo também, recebo ele que é pastor da Primeira Igreja Batista do Camorim, aqui no Rio de Janeiro, pastor Daniel França, meu amigo, também bem-vindo ao Antenados, né, geral. É uma alegria, né, poder estar de volta aqui, ser um grande amigo, estar aqui com os pastores também. Bom, só o que foi anunciado aí, eu confesso, assim como o pastor, a pressão subiu, né, a idade vai chegando, a gente tem que dar essas notícias com calma, viu, André? Mas assim, show, estamos aí para poder tá colocando aquilo que a gente entende ser a vontade de Deus e a palavra de Deus nas nossas vidas. Hoje, só para você ter uma palhinha, nós vamos falar, claro, no primeiro bloco sobre a questão da marcha gay que teve aqui no Brasil, né? Acho que foi em São Paulo, né? Com o uso de símbolos e tudo mais, mas além disso, a gente vai falar também sobre Bíblia gay, a gente vai falar sobre feminismo na igreja, a gente vai falar um pouco sobre o Neymar, a demonstração de fé dele, que foi criticada por todos os cronistas esportivos do Brasil. Eu achei muito show de bola, muito bonito. Tem muita coisa pela frente, mas deixa eu iniciar, talvez no papo mais falado, postado, retuitado, compartilhado, comentado nas semanas, nas redes sociais, na televisão, nos programas evangélicos de rádio, de TV, da internet, foi um pouco do que aconteceu na marcha gay em São Paulo, onde, claramente, né, fizeram uso de símbolos cristãos e desrespeito, e tinha que ir para cadeia ou não, e, enfim, né, lideranças evangélicas, políticas, né, e bancadas também fizeram protestos e querem já fazer emendas para mudar a lei, para tornar isso hediondo. Qual foi o posicionamento de vocês quando viram? Vocês acharam que foi tão complicado quanto parecia? Ou parece que, de fato, às vezes até existe um ativismo dos dois lados? A gente é tão, assim, tão flexíveis com tantas coisas que acontecem no dia a dia, mas quando parece que, ai, pegaram um crucifixo e usaram, que absurdo, mas a gente às vezes não fala mal, sei lá, de pessoas que estão morrendo na rua, sabe, tem umas coisas que eu acho que às vezes me incomoda, não que seja errado e contra, mas a gente fala assim, eu vou fazer uma passeata a favor da vida, e aí o a favor da vida é falar mal dessas pessoas, e a gente não vai numa fila de hospital e tá vendo que tem gente morrendo em fila de hospital, que vida é essa, né? Claro que eu acho que isso também não tira a voz de, olha, vamos denunciar, isso também está errado, né? Liberdade de expressão não é liberdade para falar, enfim, né, para desrespeitar o outro, mas como é que vocês veem isso? Ontem, quinta-feira, eu estava pregando na Igreja Batista em Padre Miguel, e o tema que me deram era para falar sobre a crise no Oriente Médio à luz da Bíblia. Meu Deus! Né? E eu fui lá encarar aquela pedreira de novo, a gente está sempre nessa situação, e passamos ali aproximadamente uma hora trabalhando nessa temática. E uma coisa que eu abordei é que, uma ocasião, eu fiz um curso de como evangelizar os muçulmanos. E foi um negócio muito promovido pela OM, Organização Missionária, e ninguém nem podia saber onde nós íamos ser treinados. A verdade era essa, porque o treinador, que estava em um país islâmico, ele estava sendo ameaçado. Perfeito. E interessante que eles falaram uma coisa, que eles tinham 6 milhões de dólares para evangelizar o Brasil, com o objetivo de discipular o Brasil para tornar o Brasil um país muçulmano. E isso já começou. E eles tinham 6 mil jovens árabes solteiros que iriam casar com 6 mil jovens do Nordeste e terem, já com um programa de terem 6 filhos, para já criar uma nação de muçulmanos.
Isso já acontece, já está acontecendo, é um processo. Por exemplo, vamos pensar o seguinte, quanto que eles investem na sua contribuição? Enquanto nós... Eles entregam aproximadamente 29% do dízimo para fazer com que Alá seja reconhecido como o único Deus, porque essa foi a palavra de Maomé, que ele disse que reconheceu que foi a revelação de Deus. Trago isso para dizer sobre essa situação da passeata gay. Em Piabetá, promoveram a passeata dos pastores, das igrejas. A representação foi pequena demais. Não deu nem para fazer barulho. Deu nem para um fusquinha. E quando teve a passeata gay, meu irmão, parou a rua, parou tudo. Entendi. Então a questão toda é que o que eu vejo eles fazendo, o que eu posso esperar? Abismo chama outro abismo. Então eles estão fazendo aquilo que eles assumiram fazer, estão fazendo aos olhos dele, muito bem feito, muito bem feito. Não estão fazendo certo? Claro que não estão fazendo certo, mas eles estão caprichando naquilo que eles estão fazendo. E é lógico, o diabo está fazendo o quê? Mandando seus demônios ajudar e fazer, e está somando com tudo aquilo. Só que tem uma coisa, que o barulho dos maus, não é pior do que o silêncio dos bons. Martin Luther King falou sobre isso. Então, posso esperar que a próxima passeata gay vem coisas novas por aí. Então, eu fico assim um pouco, eu não sei se eu posso dizer que eu fiquei escandalizado. Não. Eu já estou esperando essas coisas, estou esperando o pior. O que eu estou escandalizado é com o silêncio da igreja, com a não vontade da igreja de morrer por um senhor que ela diz crer. Tá. Quando fala silêncio da igreja, não é o silêncio da igreja a não criticar aquilo, porque a igreja está criticando até bastante, até demais. A igreja não fala muito. Não, pois é, está criticando muito a ação, as palavras não mudam. Será que a gente está comprando as brigas certas? Olha só, eu me pergunto isso. Eu entendo o seguinte, não tem só a ver com a igreja. A afronta foi com a sociedade como um todo. Perfeito. Ok? As pessoas estão colocando como se tivesse uma briga. Respeitar a fé do outro, imagina. Uma guerra entre homossexuais e pastores, entre homossexuais e igreja. Não existe isso. Eu estou falando, e às vezes eu me posiciono como pai de família. Tinha atos de pedofilia naquele lugar. Ok? Tinham pessoas fazendo sexo oral. Pegava o crucifixo e estava metendo no crucifixo. Não. Se o cara não valoriza o que ele tem, é problema dele. Ok? Agora, o que eu quero dizer é o seguinte, é a sociedade como um todo, a sociedade está passiva diante dessa situação, não é só a igreja não, ok? E a gente vai ter reflexo disso na próxima geração. Perfeito. Isso é tudo muito novo, é um fenômeno, a gente não sabe para onde vai essa história, ok? A próxima geração vai ser uma geração muito complicada. Agora, o posicionamento da igreja, o irmão colocou muito bem. Nós estamos querendo a aprovação do mundo. Aonde que Jesus falou que o mundo iria amar a igreja? O problema é que os grandes líderes estão querendo tomar cafezinho com os governadores, com os prefeitos, com os presidentes. Aonde Paulo era apedrejado e paulada o tempo todo. A grande questão é, nós não chegamos com a autoridade profética da palavra de Deus. Não é trazer uma nova profecia, não. É com a autoridade profética para apontar o pecado. Não o pecador, mas apontar o pecado e poder se posicionar. Ah, mas o que vai acontecer? Eu vou perder o meu canal de televisão? Não, possivelmente. Mas o pessoal está... Nesse assunto, pelo menos, eu tenho não, visto... Contra os gays. Mas contra as autoridades como a sociedade como um todo. Vou te dar alguns exemplos aqui. Eu não tenho problema de nomes, tá? Então, se a empresa tem, eu assumo a responsabilidade. Eu estava vendo o Jô Soares uma vez e estava aquele rapaz lá que é cantor, o Thales. Depois de uma entrevista vergonhosa, o Jô Soares botou uma mulher que tirou fotos nuas, fazia MMA. E aí, em determinado momento, o Thales com a esposa dele do lado, o Jô Soares vira e fala para ele assim, o Thales está ali babando, ó. Meu irmão, você está falando com o homem de Deus. Ele simplesmente riu e falou, ai, Jô, você não tem jeito. Meu irmão, olha só. Meu irmão, você está falando com o homem de Deus, diante da minha esposa, vai perder o cachê. Vai perder o contrato com a Som Livre, sei lá, com a emissora. Vai perder, irmão. Mas defende aquilo que você foi chamado, a razão da sua fé. E tem outros casos desses, que diante de apresentadores de televisão, né? Eu vi homens cantando. Às vezes são situações também constrangedoras, irmão, é meio complicado. Seja o seu mas entendi. E seja o seu não. Entendi, então o que está acontecendo? A igreja, ela quer pegar um filão só, né? Ah, contra os homossexuais. A gente tem que amar esses caras. Ali não me atingiu em nada, de coração. Sabe por quê? Eu adoro um Deus vivo. Eu não adoro um Deus que está no crucifixo.
entendeu? Ele ofendeu a religião católica. Eu acho que ninguém tem que ofender a religião de ninguém. Eu acho que o cara tem que respeitar a decisão do outro. As pessoas estão... Eu só quero terminar aqui, André, dizendo o seguinte. As pessoas estão criando opções que Deus não criou, ok? Então, por exemplo, Deus criou o ser humano, né, homem e mulher, para procriar, encher a terra e que a glória dele fosse manifesta ali. Adão e Eva aproveitaram uma opção de andar no pecado. E a gente vai estar vendo isso. O terceiro sexo está sendo uma opção, não foi criado por Deus. E a igreja está criando opções também de não andar em santidade. E aí eu fico triste de saber o seguinte, o inferno, ele foi criado para Satanás e seus anjos. Não foi para o homem, mas virou uma opção para o homem. Então, entendi. A igreja está caminhando nesse sentido. Mas como é que tu viu todos esses atos? Te ofendeu? Você André, se manifestou nesse sentido? De uma forma geral, é claro que ofende, né? Não pela atitude do segmento que produz, mas pelo sentimento generalizado da comunidade evangélica, né? Para mim, mais do que uma guerra moral, ela se tornou uma guerra política, né? Uhum. Porque... como o pastor mesmo falou, se a gente estivesse prezando pelos princípios de moralidade, isso causaria uma reação geral na sociedade, né? Como causou? E causou, mas não uma reação, né? Causou um sentimento. Né? Mas a sociedade geral não reagiu. Então, o segmento evangélico, e eu não acredito que seja o pensamento da igreja em si, mas sim de um grupo de lideranças que eu tenho enfatizado isso, eu acho que hoje se usa essa questão contra a questão homossexual para trampolim político. Então, há uma briga política em cima disso tudo. É claro que o que se faz realmente mexe com a estrutura do que nós cremos. Mexe, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente fala assim, uma parcela mínima da sociedade, um segmento pequeno da sociedade que a gente fica promovendo porque a gente acredita que as ações de um segmento como esse vão mudar as leis de Deus, e não vão mudar as leis de Deus. Eles vão lá, estão pleiteando direitos dele dentro da lei nacional, né? Dentro do que muda, é o mas Brasil. Revela, né? Mas revela as pessoas que deveriam defender. E não, eu digo assim, não muda a lei de Deus. Ou seja, o critério que a palavra usa para classificá-los continua o mesmo, inalterável. Então, eu acho assim, que a mensagem da igreja hoje não é... Estão tentando mudar até isso. Contestar, não é contestar as ações, e sim se manifestar como igreja em cima daquilo que a gente sempre crê. E agora a gente fica numa briga, né, de ideologias apenas, e deixa de evidenciar o que realmente fomos chamados, né? Vamos para um rápido break, daqui a pouco a gente volta. Acho que a gente falou um pouco sobre isso. Tem muito assunto bom no programa de hoje, nós vamos debater. Você tem que ficar assistindo porque só é assunto quente. A gente volta já já, não sai daí.